a gente fez um bom jogo. Contra times, quaisquer seja a equipe, mas principalmente contra as equipes mais fortes, as equipes maiores, as oportunidades surgidas ela tem que se concretizar em gol, né? E elas surgem menos vezes, às vezes, que uma outra equipe. E a gente precisava fazer o gol ali. Sofremos um gol, tivemos até uma chance ali de bola parada. A substituição foi até para a gente ganhar um pouquinho mais ainda de agressividade. Tomamos um gol bobo, uma saída errada nossa. O 2-0 dá uma esfriada, entramos no jogo de novo, acabou tomando o terceiro. Temos que caprichar na última bola, fazer com que essa bola entre, porque o time tem jogado bem, como aconteceu nas rodadas anteriores também.